dia com vocês, aqui é a Kai, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje eu trago pra vocês isso mesmo que você está pensando aí, né? Mais um segredo para ninguém. Hoje nós estamos com um videozão novo de Sorrente Gacha pra reagir juntos. E antes de começarmos, vamos fazer o nosso desafio bolado que vocês estão curtindo bastante. E que tem umas pessoas que estão perguntando se eu sou louca, mano. Não tem problema, velho. Os loucos são felizes, já dizia uma frase de alguém que eu não lembro quem é. Mas é isso, galera. Enfim, hoje eu tô aqui com um desafio um pouquinho mais difícil e eu duvido você conseguir, hein? Eu quero ver quem vai conseguir deixar um like no vídeo com o cotovelo, mano. Ih, mano, tá precisando de creme. Enfim, eu quero ver quem vai conseguir em 3 segundos, beleza? Então já vou contar, prepara o cotovelo, mira no like que vai lá, ó. 1, 2, 3... E aí, você conseguiu? Se conseguiu, comenta aqui embaixo que eu vou deixar um coração no seu comentário. Agora, se você não conseguiu, não tem problema. Deixa o like com o seu dedão mesmo, porque me ajuda muito. E me mostra que você quer que eu continue reagindo às historinhas de gacha aqui no canal, fechou? E ah, se você não for inscrito, se inscreva no botãozinho vermelho aqui embaixo e marque o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Pois são vídeos novos todos os dias de gacha às 8h20 da noite. Agora, sem mais enrolações, vamos à história de hoje, que é Eu a Odeio. Um título um pouco polêmico, eu quero saber o porquê desse ódio, porque odiar os outros não é bom de forma alguma, a gente sempre tem que transmitir amor pra receber o amor de volta. Então vamos entender o que acontece aqui no final da história, a gente vai comentar essa história juntos, fechou? Então vou contar até três, vamos começar. É um, é dois, é três e começou. Beleza, Yumi. Olá, eu me chamo Yumi. Tenho 9 anos e eu tenho uma vida normal, com a família normal. E como eu era a caçula, todos me davam atenção. Principalmente meu irmão, que eu amo tanto. Toda atenção era minha, até que... assistindo TV... Yumi! Ah, o irmão dela, o Yuko. O que você quer? É que eu ouvi a mamãe e o papai conversando sobre adotar uma criança. Nem brinque! Mas eu não estou brincando! Eu ouvi mesmo e... filhas, temos uma coisa pra falar. É o seguinte, como assim vocês estão pensando em adotar uma criança? Nem pensar, nós já somos o suficiente. Primeiramente, não aumente a voz comigo. Segundamente, nós não estamos pensando em adotar uma criança, nós adotamos uma criança. Terceiramente, você não decide nada nessa casa. Não sou o suficiente, eu nunca fui suficiente, né? Se vocês colocarem outra criança dentro dessa casa, certeza que eu vou... Gente, pra que isso, velho? Tem espaço pra todo mundo. Eu odeio todos vocês. Ela tá com tanto ciúme, que o ciúme tá cegando ela. Em vez dela transbordar amor pras pessoas que gostam dela, ela tá transmitindo isso como ódio, velho. Por que isso? Deus. E o homem não pense assim. Sono. Ela acabou dormindo. Nossa. Agora, Yuko foi lá e buscou ela pra dormir em casa. Maninho, me carrega até o banheiro, quero tomar banho. Ah! Estão indo para o banheiro agora. Vai, Yumi, toma seu banhozinho. Poxa, ela podia ficar feliz, né, com o irmãozinho novo adotado. Mas ela não subtraiu isso muito bem. E agora? Nossa, o Yuko tá super cansado esperando ela. Ah, eles estão brincando. Nos divertimos muito de noite. Ouvi vozes. Agora. Espiando. Visitar o orfanato amanhã para já decidirmos em adotar. Uma ótima ideia. E a Yumi ficou pistola, velho. Chorando. Ai, meu Deus. Por que você tá chorando? Porque eu não quero um irmão ou irmã, porque senão todos vão me trocar por ele. E eu não quero que me troque, especialmente você. Você sabe que eu nunca vou te trocar. Eu prometo que eu nunca vou te trocar.
Não importa por quem, será minha caçula. Então, não deve ser tão ruim ter um novo irmãozinho, né? Me conta uma história pra me dormir? Ok. Eba! Era uma vez. Parece que ela tá começando a aceitar. No outro dia de manhã. Filhos, acordem! Hoje é sábado, se arrumem! Eita, mas ela ainda continua com a cara de chata. Por quê? Muito brava. No orfanato. Mãe, deixa eu escolher. Claro, filho. Com certeza ele já vai escolher. Ah, escolheu a Suki. Quê? Ela não fala. Um tempo depois. Tem certeza? Sim, por que eu não teria? Porque ela nunca falou sequer uma palavra, por isso eu acho que ela é muda. Tudo bem, eu já fiz minha escolha, eu vou levar ela. Ok, boa escolha. Boa, não importa. Maninho, me ajuda, não posso, já estou carregando a Suki. Xiii! Agora que a bichinha fica pistola, mano. Em casa. Vai dar banho na Suki. Ih, mano, o Yuko tá esquecendo da Yumi. Nossa, e a Yumi tá muito pistola. Nossa, era pra ele tomar banho comigo. Ela quer guerra? Pior que a bicha não tem culpa de nada, velho. Irmão, o que foi? Tem uma barata enorme no meu quarto. Ok, vou lá ver. E não tem barata nenhuma. O que ela vai fazer com a Suki? Meu Deus. Hora de atuar. O quê? Não ajeita você. Ui! Você não me chama. Ah, Yumi, não tinha nada lá, hein? E ouve? Ela me chamou de nojenta e mimada. Pare de mentir. Como ela te xingou se ela é muda? Realmente, né? E não colo essa mentira. Nossa. Eu vou levando ela. Nossa. Colocando ela pra dormir, mano. A Yumi vai ficar muito brava. Porque ele sempre dormia com a Yumi. Mano, não pode fazer isso. Tem que dar atenção igual. Vou te contar uma história. Era uma vez. Ele deveria contar histórias pra mim. Poxa vida. Ele acabou deixando a Yumi de lado. Batida e ela é uma criança, ela vai ficar com ciúmes mesmo. E cada vez isso vai piorar cada vez mais. Tenso, tenso, pessoal. Oi? Você não me conhece, sou o menino do orfanato que vocês visitaram ontem. Se você perguntar como que eu consegui fugir, foi porque a chave em cima da mesa. Tá bom, mas o que você quer? Só queria perguntar como tá a relação de vocês com ela. Pra mim tá péssima que ela manda roubar meu irmão de mim. Eu também nunca gostei dela. Acha de trabalharmos juntos? Como assim? Eu te ajudo a se livrar dela. O que me diz? Fechado. O que você quer que eu faça com ela? Suma com ela. Com prazer. O que você quer em troca? Eu quero 20 reais. Mano. Como assim, velho? Não se preocupe, eu farei tudo direitinho. Espero. Mano. Pesado, meu Deus. O que ele vai fazer com ela, velho? Meu Deus. Ai, ai, pessoal. Tô até com medo agora do que vai acontecer com... Ah, nossa. Yumi. Acordou. Tô com muito medo do que eles vão fazer com a nova irmãzinha deles, velho. Agora. A Suki tá comendo. E o Yuko também. Tadinho, eles não estão dando atenção nenhuma pra Yumi. Eles tinham que dar atenção também pra ela, porque aí ela não ficava revoltada desse jeito. Ah, e
filhos, vim informar que amanhã iremos, então arrume suas coisas hoje. Beleza. Droga, se formos pra praia, aquele óvulo... Ah! Levantou brutalmente, quase derrubando a cadeira. Ah! Meu Deus. Pera, a Suki vai atrás dela. Será que agora que elas vão te entender? Vai, Suki, fala Kayumi. Tomara que a Yumi não seja uma revoltada. O papel e a caneta do bolso, escreve. Tá escrito no papel. Lê. Eu fiz alguma coisa? Sim, você fez! Você roubou meu irmão, sua muda. Eu te odeio, eu queria que meus pais nunca tivessem te adotado. Nossa... Me desculpe. Ela falou. É impressão minha ou você falou? Ah, deixa pra lá, foi sua impressão. Tadinha, ela falou. Ela só tem medo de falar. O que será que eu fiz de errado? Nossa. No outro dia... Consegui dormir. Melhor eu já ir preparando minhas malas. E agora, o que vai acontecer? Meu Deus. Tadinha Gorosuke, ela sabe por que Kayumi não gosta dela. Ela pode se sentir muito mal com isso. Eita! A Yumi chegando um dia de raiva, velho. Meu Deus. Meu Deus. Na praia e o Yuko só cuida da Suki, velho. Ai, nem ligaram pra Yumi. Ficando com a areia. De madrugada, ouvi barulho. E agora? Será que é o carinha lá? Pera, a Suki tá sozinha na sala. O que ela vai fazer? Onde ela vai a essa hora? Ué? Cadê ela? Meu Deus. O que ela vai fazer? Pera, ela foi sozinha por perto do mar. Essa pode ser a minha chance. Não, Yumi, não faz isso. Não, Yumi. O que é isso? Você ia me empurrar? Achei que não soubesse falar. Sim, eu tentei te empurrar. Por quê? Porque você roubou tudo que era meu. Meu irmão, meus pais. Você fez isso de propósito. Eu só queria uma família. Eu nunca consegui ser feliz ao ter uma família. Minha mãe me odiava. Nossa. Tadinho. Se você não tivesse nascido, ela não teria ido embora. Eu não sabia, me desculpe, por favor. Eu te desculpo. Tempo depois. Mas por que você fingiu? Porque... Mamãe, para, não tem problema seu, que a boca sua voz me irrita. Ela ficou traumatizada. É mentira, sua voz é muito linda, mas agora é melhor a gente voltar pra casa. Ai, elas se deram bem, velho, finalmente. Nossa, que ótimo. Depois disso tudo, ocorreu bem, tudo voltou ao normal, agora todos somos família feliz e fim. Mano, que da hora, galera, no final tudo deu certo e ainda bem que elas se entenderam. Mas, tipo, tem uma coisa muito séria que acontece que realmente é verdade. Às vezes, tipo, uma família tem um irmãozinho a mais e acaba esquecendo daquele... irmãozinho que era o caçula. Isso não pode acontecer, a atenção tem que ser igual pra todo mundo, porque realmente tem alguns que se sentem excluídos, se sentem mal com isso, e o certo é todo mundo se sentir bem pra família ficar feliz, igual foi o caso da Yumi, só que ela não sabia qual era a verdadeira história da outra irmãzinha dela, né, que tinha sido adotada. Então quando ela ficou sabendo, ela entendeu o porquê de tudo, porque ela era muda e porquê que tava acontecendo aquilo tudo, que era somente ciúme e que ela também poderia dar muito certo com a nova irmãzinha
dela. Mas enfim, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, inscreva no canal e marque o sininho. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. E até o próximo vídeo. Fui!